Olá, amigos, tudo bom com vocês? A minha Fan aí, 160 2021, continua impecável. Barulho no motor, até agora nada, tá perfeita. Aí eu recomendo, viu? Também ela foi bem amaciada e ela continua andando de boa. De vez em quando eu ultrapasso uns 140, não vou viajar. Até agora tudo certo. Sempre limpa. Quem dá o grau tá aqui. Não empinando, mas lavando, deixando ela sempre limpa. Vamos ligar ela para ver como é que tá o barulho. Vou passar para revisão, segunda revisão. Agora tá para chegar aos 6.000 quilômetros. Vamos ver como é que tá. O ronco tá bonito. Então vamos dar uma acelerada para ver como é que tá o barulho. Tá certinho. Tá o normal, né? Vamos ligar. Olha que coisa mais linda. Motor forte. Tá quase aí chegando a segunda revisão. Vamos dar uma acelerada para ver aqui, né? Muito boa a moto. É isso aí, tô de parabéns. Valeu, dê um like, se inscreve, ajuda aí o canal que eu vou postar o vídeo, a próxima viagem para João Pessoa. Vou filmar o percurso todinho. Beleza, irmão? Obrigado a todos.